A banda Oficina G3 esteve na gravadora MK Music e o Conexão Gospel foi atrás dos músicos para saber todas as novidades do álbum Histórias e Bicicletas, Reflexões, Encontros e Esperanças. Eles falaram sobre a produção, como e onde gravaram o disco, muitas novidades. Confira! Bem, galera, o CD se chama Histórias e Bicicletas, esse é o título, e tem um subtítulo Reflexões, Encontros e Esperança. Esse CD, ele retrata aquilo que nós vivemos, aquilo que nós experimentamos com Deus, aquilo que a gente luta para ser, as nossas histórias. Bicicletas, o pessoal sempre pergunta, e bicicletas? Tem uma coisa muito interessante, porque nós gravamos esse último trabalho em Londres, e nós... adoramos, descobrimos uma coisa em Londres, nos últimos dias até, infelizmente, que eram as bicicletas. Tinha umas bicicletas. Então a gente acabou, ao invés de usar carros para ir para o estúdio e voltar, tudo a gente fazia de bicicleta. Então isso acabou nos marcando. Foi um momento muito especial, um momento interessante. Então a bicicleta se tornou até uma parte das nossas, dessas histórias. E aí a gente acabou colocando essa brincadeira do histórias e bicicletas. E a gente sempre teve, nunca teve uma fidelidade, porque não, esse CD vai ser mais pesado, esse CD vai ser mais leve, não. A gente sempre teve, a gente toca rock, independente da vertente que isso venha a ter, né? Então, a música de trabalho, a gente escolheu confiar. Na realidade, tem muitas músicas que poderiam ser de trabalho, né? Então, sei lá, foi a primeira música que a gente fez, então essa música retrata dificuldades, mas acima de tudo superação, né? Em cima da confiança em Deus. E esse CD tá sendo muito legal, porque esse CD tá soando mais orgânico. A gente gravou ao vivo esse CD, todo mundo numa sala enorme, batera, teclado, baixo, todo mundo tocando, inclusive o Mauro também cantando, uma baita de uma sala legal. O produtor desse disco não é nada mais, nada menos do que o próprio Oficina G3. Todos nós. A gente foi uma experiência nova, a gente optou por isso, por todo mundo produzir. E essa é a grande novidade também desse disco, né? Acho que foi o primeiro CD do Oficina, é o 11º disco, eu acho. E foi produzido por nós. Vamos ver o que que dá. Bom, a gente teve sim duas participações especiais. Uma foi o Leonardo Gonçalves, foi muito bacana. Ele é um entusiasta, quando a gente falou desse negócio de gravar em Londres, na verdade não é que a gente falou, a gente estava um dia papeando, pensando em possibilidades e de repente alguém falou assim, e se a gente fosse para fora para gravar esse CD? Foi uma loucura e ele estava nessa conversa. E a participação dele foi uma. A outra foi de um poeta, Roberto Diamanso. Ele fez uma poesia na música Encontro. E, enfim, aí vale muito vocês ouvirem e apreciarem, absorverem. Nós sempre gostamos, sempre falamos de todos os trabalhos, né? Que a gente escrevia aquilo que a gente vivia. Esse CD também não foi diferente, mas esse CD ele tem um desafio até maior. A gente escreveu coisas que a gente viveu e a gente escreveu coisas que a gente quer viver. Eu acho que é um grande desafio, tem muitas letras e vocês, na hora que vocês começarem a ler, vocês vão entender isso. Eu acho que o desafio não é só da Oficina, é de todos nós como cristãos. E eu acho que acima de todas as coisas, a sinceridade com que foi escrita, ela existiu no nosso coração sim, mas essa sinceridade ao longo do caminho, muitas vezes as pessoas perdem. Elas perdem o primeiro amor, perdem a verdadeira razão daquilo que estão fazendo. E o nosso maior objetivo é não perder isso, é realmente não sair do foco, é continuar em frente. E terminando, eu quero só dizer que nós agradecemos a todas as pessoas que curtem Oficina G3. Eu gosto de dizer que nos sustentam muitas vezes em ações, tweetando, fazendo, mas também em orações. Porque eu tenho certeza que tem muita gente nesse Brasil que ora por nós, que nos sustenta. E eu tenho certeza que isso faz toda a diferença. Quero agradecer em nome da Oficina G3. Muito obrigado, gente. Essa vitória não é só da Oficina G3, é de todos nós. Deus abençoe e valeu.